Bom dia. Feliz sábado a todos vocês. Hoje é um dia, na rotina da semana, é possível termos uma experiência muito especial. Viver numa cidade como São Paulo implica tanto barulho ao nosso redor, não é verdade? Quantos e-mails você recebeu ontem por causa de Black Friday? Gente querendo vender pela metade do dobro. E é difícil numa vida agitada desse jeito, todo mundo quer o seu bolso, quer o que está lá, né? A gente conseguir achar aquilo que de fato é importante. Conseguir distinguir a voz de Deus no meio da multidão. Por isso que hoje é um dia especial. Porque hoje a gente voluntariamente para e pede: Deus, preciso que você fale comigo. Parabéns por ter tomado essa decisão, por estar junto com a gente aqui. Eu trago também o abraço, um grupo muito especial, perto de 100 pessoas aqui da nossa igreja, estão em Itu. Estive com eles lá desde ontem, o final de semana do encontro da família, da Nova Semente. Então, o pastor Sam está nos ajudando lá hoje, algumas palestras, um dia muito especial de investimento na família. E vim cedinho para cá para poder estar com vocês, essa outra parte da família que fica aqui. Mas que Deus abençoe cada um de nós, as orações pelo grupo lá, para que eles tenham um dia especial de fortalecimento dos laços familiares, e nosso aqui, nosso relacionamento com Deus. Nós começamos, há 2 semanas, a série Histórias da Cruz de Cristo. Tão bom ouvir histórias, né? E essa é a principal história da Bíblia. De Gênesis a Apocalipse, cada uma das narrativas, cada uma das cenas descritas, encontra o centro nessa história. A história que Jesus conta do alto do Calvário. Muitas histórias. Uma história tão grande que ela precisa ser dividida para que a gente compreenda. E na primeira semana, o pastor Irã nos falou sobre a centralidade dessa história e sobre uma linda história, a história de um pai, a história de uma família que vem da cruz. Deus nos reconhece como seus filhos e nos traz de volta à sua família, a nossa adoção espiritual que acontece na cruz do Calvário. Esse sentimento de paz, porque temos um pai. Semana passada falamos sobre a história de um tribunal, como a cruz é explorada no texto bíblico da perspectiva de uma declaração de um juiz, dizendo, pelo que eu fiz na cruz, eu tenho o direito de dizer, você está perdoado, você está salvo, e nada nos tira a alegria da salvação em Jesus Cristo. E hoje, a terceira dessas histórias, que nós estamos escolhendo das muitas histórias que poderíamos contar sobre a cruz, é a história de um caminho, a salvação como conversão. A forma como a Bíblia explora essa perspectiva da história da cruz como uma experiência de conversão. É um termo que acaba banalizando, né? Dentro da igreja, né, intracorpus, a gente costuma dizer, né? Ah, fulano é convertido, ciclano não é convertido. E a gente constrói essas duas categorias de ser humano. Você já ouviu essa expressão sendo usada para alguém, não é? Mas qual o sentido original? Por que essa história era tão compreensível às pessoas do tempo de Jesus e a Bíblia explora dessa forma para se referir ao que acontece na cruz? É porque a experiência da viagem na estrada é de onde vem essa imagem da conversão. Você vai numa direção e agora passa a ir por outra. Ela era muito forte para os povos daquele período. Ainda é para nós, porque as estradas ligam os lugares e nos permitem alcançar novos horizontes. E no tempo bíblico, nós tínhamos muitas estradas. E ao longo do texto bíblico, isso parece ser algo que era muito próximo da realidade das pessoas, dos primeiros leitores da Bíblia. Ainda lá no Antigo Testamento, nós encontramos, depois do Êxodo, Israel está
indo em direção a Canaã, saindo do Egito para Canaã, e eles estão atravessando o deserto. E a gente fica pensando, às vezes, ah, no deserto deve ser uma loucura, né? Você não vai para lugar nenhum, né? Não deve ter estrada nenhuma no deserto. Como é que funciona isso? Não, mas há uma das histórias que nós encontramos em Números, capítulo 20. Nós temos Moisés se aproximando do reino de Edom, eram cidades-estado, e elas eram interligadas por estradas, mesmo lá no deserto. E Moisés manda um representante para conversar com o rei de Edom, pedindo um salvo-conduto para trafegar na estrada real de Edom. E no capítulo 20, verso 17, ele assume esse compromisso. Se nos der o salvo-conduto, a gente só fica na estrada. A gente não sai para colher nada nos campos de vocês, não vamos explorar a água dos poços de vocês, só nos permita trilhar e cruzar a estrada real de Edom. Então, isso vai marcando. Jesus contava muitas histórias a respeito das estradas, dali de onde ele estava desenvolvendo seu ministério. Por exemplo, Jerusalém. Jerusalém tinha diversas estradas que saíam da cidade, pelos mais diversos portões, com muitos destinos. Jericó, a estrada de Jerusalém a Jericó, e Jesus conta a história do bom samaritano. Isso fazia parte da rotina das pessoas. Você tem história de estrada? Pode perceber que tinha muito mais antes do GPS e do Waze. Quanto programa de índio que eu já fiz sem esses dois negócios. Tive que dormir no milharal uma vez, porque eu me perdi na estrada entre as fazendas para voltar durante as férias. Uma das viagens que a gente fez ao Rio Grande do Sul, essa era a que a gente mais fazia. Meu pai é gaúcho, e para a gente era uma ansiedade quando ia chegando o final do ano, porque a gente ia viajar para encontrar os primos. A minha família no Sul é muito maior que a família em São Paulo. Minha mãe tem 2 irmãos, meu pai tem 9. Eu tenho 40 primos do lado de lá, meia dúzia do lado de cá. Então, era aquela emoção, né? A gente vai, significa férias de verdade, né? Com muita criança, a gente ia brincar bastante, mesmo que fossem mais de 1.500 quilômetros de São Paulo até a região onde moravam os meus avós. E para a gente era uma aventura aquilo, né? E a gente nem percebia os perigos que a estrada representava. Eu me lembro uma das vezes, estávamos indo com parte da família daqui num segundo carro, e tinha que parar para abastecer o carro, nós paramos, fizemos a refeição ali no posto, e aí tomamos a estrada. Meu pai abasteceu o carro primeiro, e já saiu, o outro carro ficou terminando de abastecer. E meu pai pegou a estrada, sentido sul, devagar, e nada do outro carro aparecer. Meu pai parou, e nada do outro carro aparecer. Passados 10 minutos, ele falou, alguma coisa aconteceu, vou voltar no posto. Voltou no posto e nada. Ele falou, deve ter saído do posto e pegou a estrada na direção contrária. 10 quilômetros à frente, se encontraram. A pessoa percebeu, meu primo percebeu que estava indo na direção contrária, ele já estava na pista de volta, voando com um Fusca 140, não sei como quebrou aquele ponteiro do relógio, né? Só parou no guarda policial mais à frente, porque ele estava com excesso, e a gente se encontrou de novo. Olha os desafios que representam a estrada. E uma das vezes que mais me marcou, alguém no carro na frente jogou algo da janela para fora, na rodovia, e o objeto veio em direção ao nosso carro, e arrebentou o para-brisa do carro, chovia. Nós andamos ainda uns 5 quilômetros sem o para-brisa, a chuva vindo toda para dentro do carro. Meu pai, minha mãe e nós três, os meninos, até conseguimos parar num posto e ter o conserto do carro efetuado para seguir viagem. Você tem a sua história de estrada, de viagem? Mas quando é que isso se torna algo espiritual? Porque a cruz é espiritual. E essas histórias, essa experiência da vida cotidiana, Jesus traz para uma visão espiritual. Atos, capítulo 8, é uma história emblemática dessa visão espiritual de algo que faz parte da rotina da gente e como as nossas experiências nos apontam essa visão espiritual. Antes de lermos Atos capítulo 8, verso 26, queria convidar você para mais uma vez orarmos, pedirmos que Deus fale conosco mais uma vez. Bom Deus, estamos diante da tua palavra. E é para nós uma oportunidade tão especial pararmos
e permitirmos que o Senhor fale conosco. Por isso, ao lermos o texto, leve o nosso coração para mais perto do Teu e fortaleça a nossa fé na mais linda de todas as histórias, a história da cruz. Oramos em nome de Jesus. Amém. Atos capítulo 8, verso 26. O anjo do Senhor disse a Filipe: levanta-te, vai para a região do sul, ao caminho que desce de Jerusalém para Gaza, que está deserta. Era uma outra estrada que saía de Jerusalém. E então o verso 27 diz que Filipe se levantou, foi, e no caminho, enquanto viajava naquela estrada, ele viu um etíope, eunuco, alto funcionário de Candace, rainha dos etíopes, o qual era superintendente de todos os seus tesouros e tinha ido a Jerusalém para adorar. E ele regressava e, assentado no seu carro, lia o profeta Isaías. E então o Espírito disse a Filipe: chega-te, ajunta a esse carro. E Filipe correu, ouviu que lia o profeta Isaías e perguntou ao homem: você entende o que está lendo? E ele responde: como é que eu vou poder entender se alguém não me ensinar? E pediu que Filipe subisse no carro, se assentasse ao lado dele, e começaram uma conversa que mudaria a vida daquele homem etíope. Aquela estrada simbolizava a conversão daquele homem. Se pudéssemos perguntar ao etíope: quando é que aconteceu a sua conversão? Me conta a história da sua conversão. Ele vai dizer: eu estava numa estrada, indo numa direção, e apareceu um homem. E esse homem me ajudou a compreender o plano de Deus para a minha vida. Ele lia Isaías, Isaías 53, o texto que fala do Messias, o servo sofredor. Filipe parte daquele texto e explica tudo a respeito de Jesus Cristo, os eventos que haviam acontecido recentemente. E aquele homem tem um encontro com Deus naquela estrada, junto com Filipe. A cena continua. O verso 36 diz que eles estavam indo, caminhando, e chegaram ao lugar onde havia água, e o eunuco perguntou: vê aqui a água, o que impede que eu seja batizado? E aí Filipe responde: é lícito se crês de todo o coração. E ele disse: eu creio que Jesus Cristo é o Filho de Deus. Depois de ouvir a história da cruz de Cristo, aquele homem diz: eu creio que Cristo é o Filho de Deus. Então mandou parar o carro, desceram ambos, Filipe e o etíope, e naquelas águas o homem foi batizado. E quando saíram da água, o Espírito do Senhor arrebatou Filipe, e não ouviu mais o eunuco, mas jubiloso continuou o seu caminho. Perceba, espiritualmente, de uma forma miraculosa, Filipe é levado daquela estrada. E aquele caminho passa a ser um símbolo da conversão que aquele homem havia experimentado com Deus. Você consegue mensurar qual foi o momento da sua conversão? Porque conversão é basicamente isso. Eu estou usando uma direção e, por um determinado evento, em algum momento do meu deslocamento, eu assumo uma outra direção e dou um novo rumo à minha caminhada. Você consegue espiritualmente determinar o momento da sua conversão? Qual é a sua mudança de caminho? Deixa eu fazer uma perguntinha aqui. Quem nasceu e os pais já eram cristãos e congregavam uma igreja? E aí você cresce já frequentando uma igreja? Alguns de vocês. Eu vou pedir licença para os demais nesse momento. Como é difícil identificar o momento de conversão quando a gente já nasce na igreja? Não é verdade? Porque a gente cresce ouvindo as histórias, né? Olha, aquele ali quase morreu de overdose, Deus teve misericórdia, ele saiu daquela situação, ele se converteu, deixou de usar drogas e agora ele é do bem. O outro, e a gente só explora essas histórias, né? As piores, né? Era tudo, não valia nada e agora vale alguma coisa, né? Era ladrão, não sei o quê, ficha corrida e tal. Você já assistiu aquele vídeo na internet do Falcão Alegre? Procura lá, você vai perceber que história fantástica, de misericórdia de Deus. E aí a gente cresce na igreja e fala assim: eu não tenho nenhuma dessas histórias aí. Eu não era tão ruim desse jeito. Acho que eu já nasci bom. E aí fica difícil achar um momento ou experiência da conversão.
porque a gente não olha nada na nossa vida que precisaria mudar desde o início, como na experiência dessas outras pessoas. E esse é o problema para a experiência da conversão. É quando a gente não sente e não percebe que a estrada em que a gente está não está legal. Aonde você está na sua caminhada espiritual? A Bíblia usa alguns textos para exemplificar essa mudança de sentido. Atos capítulo 26, um pouco mais à frente, verso 18. Paulo está diante do rei Agripa, no capítulo 26, e ele vai falar a respeito da sua experiência e da sua história de conversão. E a partir do verso 15, ele começa a dizer, já no verso 14, do encontro com Jesus e daquilo que Jesus havia dito a ele no encontro na estrada de Damasco, e que foi a conversão de Paulo, também numa estrada. E o verso 18, as palavras de Jesus ao coração de Paulo. Jesus disse que ele estava libertando Paulo e chamando a Paulo, enviando Paulo para abrir os olhos dos gentios e dos judeus e os converter das trevas à luz e do poder de Satanás a Deus, a fim de que recebam remissão dos pecados e herança entre aqueles que são santificados pela fé em Cristo Jesus. Paulo está dizendo que a experiência de conversão dele era para ser usado como instrumento de conversão de outras pessoas. E olha os elementos que Jesus usa nesse diálogo com Paulo. Você vai tirá-los das trevas e vai levá-los para a luz. A conversão bíblica é uma mudança de sentido, de direção, mas ela é radical. É completamente oposta. Aqueles que se dirigem para a morte passam a se dirigir para a vida. Você já experimentou esse tipo de conversão? Outro texto interessante para a gente compreender a ideia bíblica de conversão, porque a Bíblia olha para a cruz e conta essa história da salvação como conversão. Lucas, capítulo 1, verso 17. No início do Evangelho, uma série de profecias a respeito do Messias, do significado da sua vinda. E Lucas vai lembrar uma profecia a respeito de Jesus. O verso 17 de Lucas 1, irá diante dele no espírito e poder de Elias, para converter os corações dos pais aos filhos, converter os rebeldes à prudência dos justos e preparar ao Senhor um povo bem disposto. Profecias ligadas ao Messias. João Batista iria antes preparando o caminho para o ministério de Jesus, que também era um ministério de conversão, também era um ministério de busca de arrependimento. Olha que interessante os elementos. No texto de Atos, vai converter das trevas para a luz. E aqui vai converter o quê mesmo? Vai converter o coração de quem para quem? Mudança, né? Dos pais aos filhos. Eu que sou pai, de vez em quando, me pego nesse time. Dos pais dizendo, não, o filho errou, ele tem que vir aqui, tem que me pedir desculpa, tem que reconhecer o erro, né? E às vezes a gente dá moral para o pai, né? Mas olha o que esse texto está dizendo. A conversão não é do filho para o pai. Do pai para o filho. Olha que interessante. Porque no reino de Deus, o maior não é quem tem o status, simplesmente, mas é aquele que serve, é aquele que desce da sua posição para curar, para resgatar, para restaurar. Não é o pai do filho pródigo que corre ao encontro do filho quando volta? A conversão que a cruz proporciona é uma conversão que cura relacionamentos, que vai no coração e opera uma mudança. Passamos a olhar as pessoas com o mesmo amor com o qual fomos vistos por Deus. Conversão. Há mais um texto,
Lucas também, agora capítulo 22, verso 32. No verso 31, Jesus se dirige a Simão, falando a respeito da provação que ele vai enfrentar com a traição. E no verso 32, Jesus declara a Pedro: mas eu roguei, orei por ti, para que a tua fé não desfaleça. E tu, quando te converteres, fortalece teus irmãos. Opa, pastor, acho que esse texto está fora aí da visão, né? Pedro já não era discípulo de Jesus? Aqui nós estamos falando já da paixão de Cristo. Pedro já está há pelo menos 3 anos e meio acompanhando Jesus. E nesse momento, depois de tudo isso, de tudo que Jesus trabalhou com Pedro e com os demais discípulos, Jesus olha para Pedro e diz: Pedro, eu preciso que você se converta. E quando você fizer isso, eu vou usar você para fortalecer os teus irmãos. Quer dizer que é possível já ser discípulo de Jesus, é possível já estar na igreja, é possível já estar na Nova Semente, sábado de manhã, hoje, e ainda precisar de conversão? Se Jesus tivesse que falar com você hoje, como falou com Pedro, você acha que Jesus estaria dizendo para você: filho, filha, quando você se converter, eu vou usar você? Você acha que essas palavras Jesus dirigiria a você? Qual é o segredo da experiência da conversão? Como é que a gente muda? Como é que a gente entende que, de fato, eu passei por um processo chamado conversão? Quando essa história da caminhada que encontra um novo destino acontece na minha e na sua experiência? Você consegue olhar e descobrir esse momento? Para mim é muito claro. Foi no divórcio dos meus pais. Foi naquele momento, com 17 anos de idade, em que o chão some debaixo dos pés, e tudo aquilo que você julgava que era algo seguro e que te dava uma perspectiva de vida, simplesmente desaparece. E você precisa encontrar o seu lugar no mundo de novo. Foi naquele momento que a fé que eu tinha recebido dos meus pais passou a ser minha de verdade. Me lembro ainda hoje de entrar e sozinho no meu quarto, abrir a Bíblia e passar tempo lendo esse livro e falando com Deus. E foi ali que eu tive o meu encontro com Deus, apesar de ter crescido na igreja. Apesar de ser adventista de terceira geração, aquele foi o momento da minha conversão. Aquele foi o momento que eu tomei a decisão de permitir que Deus conduzisse a minha vida e para que toda a segurança que eu precisasse viesse dele. Você consegue encontrar o momento em que você teve esse encontro transformador da sua caminhada ao lado de Jesus Cristo? Nós precisamos disso. Mas como é que eu identifico? Tem uma história na Bíblia que para mim me ajuda muito a entender o significado disso tudo. Gênesis, capítulo 13. Nós encontramos uma história de família aqui. Tio e sobrinho. Você provavelmente já leu essa história antes, conhece a narrativa. Abraão e Ló saíram juntos de Ur. Deus chama Abraão, mas Ló vai junto. Ló é mais do que um sobrinho, é quase que um filho. O pai de Ló havia morrido. Foi o primeiro homem que morreu antes do pai. O primeiro homem que morreu antes do pai. O avô de Ló perdeu seu filho, teve que enterrar o filho. A primeira experiência na narrativa humana de um pai enterrando um filho. E Ló agora fica aos cuidados de Abraão, mas ele já tem também a sua vida, herdou tudo que era de seu pai. E o texto bíblico diz no verso 2 do capítulo 13 que Abraão era muito rico, um gado, prata, ouro. E o verso 5 diz que também Ló, que ia com Abraão, tinha rebanhos, gado, tendas. E eles estavam num problema agora, porque aonde eles estavam nessa caminhada não havia lugar, não havia disponibilidade da terra para nutrir as duas famílias. Quando os pastores de Abraão chegavam num lugar com o gado, às vezes chegavam depois os pastores de Ló, e aí tinha que levar todo o rebanho para outro lugar, a pastagem não era suficiente. Chegava numa fonte de água,
às vezes também dava discussão, porque tinha que, era um trabalho perdido. Né? Eles não tinham os aplicativos de tarefas para a gente não se perder no meio da demanda das coisas. Né? Então, às vezes, dava confusão mesmo. E Abraão toma a iniciativa. Ele chama Ló para conversar, no verso 8, e diz, olha, para a gente não ter problema aqui, a gente tem uma terra muito grande ao nosso redor, vamos fazer o seguinte, vamos separar as propriedades, vamos ficar um pouco mais distante para dar espaço para nós dois. E aí você pode escolher primeiro. Faz a sua escolha. Olha só que interessante. Os dois tinham uma experiência com Deus. Os dois tinham saído de Ur. Os dois estavam em direção à terra da promessa. E agora, nesse meio de caminho, os dois têm que tomar uma decisão de escolher lados diferentes para estar com sua família e suas propriedades. E o verso 10 diz que Ló levantou os seus olhos, viu a campina do Jordão, toda bem regada, era como um jardim, como a terra do Egito. E o verso 11 diz que então Ló escolheu para si a campina do Jordão e partiu para o Oriente, e assim se apartaram um do outro, e Abraão ficou habitando em Canaã, e Ló habitou nas cidades da campina e armou as suas tendas até Sodoma. O restante da história você sabe. Ló vai parar no pior destino possível, mais à frente na história. A cidade vai receber um juízo terrível de Deus, vai ser completamente destruída, e Deus precisa, por intercessão de Abraão, ir lá e resgatar Ló da destruição de Sodoma. Escolhas. As nossas escolhas revelam o processo ou não de conversão. Olha a diferença. No verso 14, é Deus agora que chega até Abraão e sugere que ele faça a mesma coisa que Ló havia feito antes. Verso 14, disse o Senhor a Abraão, depois que Ló se apartou dele, levanta agora os teus olhos. Exatamente a mesma expressão do que Ló havia feito no verso 10. Levanta os teus olhos e olha desde o lugar onde você está, para o norte, para o sul, para o oriente, para o ocidente. Toda essa terra que você vê, eu vou dar a ti e a sua descendência para sempre, e farei que a tua descendência seja como o pó da terra. Se alguém puder contá-lo, vai contar também a tua descendência. Então levanta, percorre essa terra na sua largura, na sua profundidade, e eu vou dar isso para você. Aparentemente é a mesma coisa. Ló levanta os seus olhos, olha o horizonte, vê as cidades do vale e toma a sua escolha. E Deus pede que Abraão faça a mesma coisa, levante os seus olhos, olhe ao redor toda a terra e tome uma escolha. Possua a terra. Aparentemente são a mesma coisa, não é? Ló e Abraão não fazem exatamente a mesma coisa? Qual a diferença? Onde é que está a pegadinha? Quem era a descendência de Abraão naquele momento? Ele não tinha filhos. Ele não tinha descendentes. Sua esposa era estéril. O nascimento de Isaac está muito mais para frente, que é o filho da promessa. Ló apenas enxerga a horizontalidade da vida. Ele pensa na família, pensa no trabalho, pensa nas responsabilidades, e ele faz escolhas nesse plano de vista. Deus pede para Abraão olhar em outra direção, para a verticalidade da vida, e diz, eu quero que você olhe para o futuro em que você terá filhos, filhos que eu estou prometendo que vou lhe dar. Eu quero que você olhe para o futuro quando isso aqui for o lugar da tua descendência, que é minha, porque eu é que vou gerar filhos para você, eu é que vou dar a vocês filhos. Isso revela o processo de conversão de Abraão. Porque eles olham para as mesmas coisas e enxergam coisas distintas. Essa é a diferença fundamental de quem experimenta a conversão. Olha para o trabalho e enxerga possibilidades de se concretizar a promessa de Deus. Não numa ascensão profissional, mas numa ascensão espiritual. Olha para os relacionamentos e enxerga pessoas pelas quais Deus morreu e entregou Jesus Cristo. Essa é a grande diferença de quem já experimentou o processo de conversão.
é a perspectiva vertical. Sabe, a gente costuma usar diversas maneiras para a gente se locomover. Não é apenas a pé que a gente vai de um lugar a outro. A gente tem os meios de transporte também, não tem? Carro, bicicleta, ônibus, transporte público, né? Mas tem um meio de transporte que nem sempre a gente conecta ao fato de que é um meio de transporte. Estou falando do elevador. É um meio de transporte também. Só que em vez desse deslocamento horizontal, o deslocamento é... Eu vou aproveitar que a Paula não está aqui hoje e vou entregar o jeito peculiar das mulheres. Tão interessante para os homens conviverem com as mulheres, né? Às vezes estamos saindo de casa para compromissos, normalmente para vir para a igreja a gente sai, acaba sendo o período que a gente mais sai juntos, para o mesmo compromisso. E eu estou terminando de pegar as últimas coisas, elas já estão ali no hall para pegarmos o elevador, eu fecho a porta e quando eu viro para o elevador, está lá a Paula e a Melissa conversando. E eu olho para o botão do elevador e a luz está apagada. E eu fico pensando assim, elas vão passar a eternidade aqui. Nunca elas vão ter a presença de espírito de apertar aquele botão para o negócio vir. E elas estão lá, conversando, eu vou e aperto o botão. O elevador chega, abre a porta e ela entra no elevador. Eu entro também e elas lá, o elevador fecha a porta. E fica lá, parado. Se não apertar o botão, ele não vai andar. E eu vou lá e aperto o botão. Sabe, espiritualmente tem gente que é assim também. Você pode andar em círculo dentro do elevador até gastar a sola do seu sapato. Se você não apertar o botão, ele não vai ir para o lugar que ele tem que ir. Você pode se desgastar atrás dos seus destinos horizontais, enquanto pela fé você não acessar o que está no alto daquela montanha e que nos dá uma dimensão vertical da vida, você não vai sair do seu lugar. O desafio maior da história contada por Cristo na cruz é que você alcance essa dimensão da vida. A conversão não é uma conversão humana, mas é uma conversão a Deus. O mesmo Pedro, que ouviu as palavras de Jesus que era necessário experimentar a conversão, mesmo depois de uma vida de discípulo. Na sua primeira carta, capítulo 2, verso 25, ele relembra a cada um de nós aquilo que é central e essencial à experiência da conversão. Pois um dia vocês estavam desgarrados como ovelhas, mas agora vocês experimentaram a conversão ao pastor e bispo das vossas almas. A conversão espiritual não é uma conversão a uma igreja. Por mais que eu creia que essa igreja é uma igreja que cumpre um plano e um propósito de Deus na história humana, a conversão não é uma conversão à placa dessa igreja. Por mais que eu creia que Deus tem levantado homens e mulheres como líderes, mas a conversão não é uma conversão a um homem, pastor ou líder religioso. A conversão de verdade é uma conversão à cruz. É uma conversão ao único que pode dizer: eu, quando for levantado da terra, atrairei todos a mim. É só através de Jesus Cristo que a gente tem a visão da verticalidade da vida. É só olhando para a cruz e ouvindo essa história em cada um dos seus detalhes que a gente encontra a nossa história na dele, e que a gente entende que o nosso destino é para cima e para nenhuma outra direção. E eu pergunto a você mais uma vez: você já experimentou a sua conversão? A última história dessa manhã conta de uma outra estrada em que desciam dois discípulos de Jesus. Lucas 24 conta essa história. Na estrada de Emaús, aqueles dois homens desciam apenas falando das suas frustrações.
achavam que eram homens espirituais, mas não eram. A frustração da qual eles reclamam um ao outro é uma frustração horizontal. A morte do Messias, como eles imaginavam, apenas os priva de um rei, de um governante, de alguém que os libertaria do jugo romano. Eles ainda não haviam alcançado a dimensão vertical da experiência do discípulo. Jesus se coloca do lado deles nessa estrada. Pergunta sobre o que eles vinham conversando no verso 17. E depois deles abrirem um pouco o coração, Jesus começa a contar uma história para eles. A história da cruz, como nunca antes eles haviam entendido. E o verso 27, Lucas escreve que Jesus começa por Moisés, por todos os profetas, e explicou àqueles dois homens tudo o que a Bíblia falava a respeito daquela que era a principal, a maior de todas as histórias, a história da cruz. Quando eles fazem a sua parada, Jesus, que havia se encontrado com eles, deixa a sua bênção. E aqui estão dois elementos essenciais da conversão. É Ele que vem à nossa estrada e que nos habilita a alcançar a estrada dEle. E é a bênção dEle que permite que a gente ganhe a dimensão vertical da vida e que ela tenha maior influência em nós do que a dimensão horizontal. O verso 31 diz que abriram-se então os seus olhos e eles o reconheceram. Aquele que havia sido levantado da terra conquistou o coração daqueles dois discípulos para a eternidade. Eu e você precisamos fazer uma escolha hoje, porque a conversão se traduz em escolhas. Você pode continuar andando em círculos nessa vida, buscando diversos objetivos para você, e você nunca vai se sentir completo. A sua estrada vai ser sempre uma estrada marcada por conversas e reflexão a respeito da decepção. Mas quando você encontrar Jesus Cristo, quando você ouvir dEle a história da cruz, que é a sua história, nesse momento, tudo muda para a gente. E a gente enxerga a vida com outros olhos. Por isso, meu convite para você hoje: vem para a cruz. Vem ouvir dEle essa história. Vem permitir que Ele mude a forma como você enxerga a vida. E dê a você a conversão que cada um de nós tanto precisa. E que essa conversão seja diária. Cada dia ao acordarmos, a gente decida pôr o pé na estrada e no rumo que Ele indicou, não no rumo que a gente andava antes. Qual é a sua escolha? Qual é a sua decisão? Enquanto cantamos essa música, é uma oportunidade para você fazer a sua oração e dizer: eu vou para a cruz. Eu irei, porque lá eu encontrei perdão e salvação em Jesus Cristo. Canta com a gente. Perdido estou, quão vazio o coração.
Você já se sentiu em algum momento cansado da sua caminhada? Parece que a gente já foi tão longe e ainda não chegou em lugar nenhum. Quando a gente se encontra na história da cruz de Cristo e a bênção de Deus nos acompanha, a nossa caminhada se reveste de um significado e um propósito espiritual tão fortes, que tudo muda pra gente. A Bíblia diz que a bênção de Deus acompanhava Israel na sua viagem no deserto, de tal maneira que o couro da sandália não gastava, que as vestes não se envelheciam. A caminhada espiritual nos supre de tudo aquilo que a gente mais precisa. E aí a gente não se desgasta correndo atrás das coisas. A gente não fica indo aos confins da terra para tentar achar algum destino. Porque a cruz nos alcança onde nós estamos e nos liga ao céu, aí onde você está agora. Por isso que precisamos abrir nosso coração a Deus. Por isso que precisamos experimentar essa conversão. Para desfrutar nele a paz, a bênção e todos os cuidados que ele tem para nós. Aqui e agora, e daqui e agora, para toda a eternidade. Bom Deus, nos ajuda a compreender a essência da conversão, como a cruz nos dá um novo sentido para a vida. Nós que um dia andávamos por caminhos de morte, encontramos na morte da cruz a vida que tanto precisávamos. Morremos para as ambições seculares, morremos para a visão de sabedoria desse mundo, morremos para o nosso ego. E é nesse exato momento que a morte nos alcança prematuramente que encontramos a vida em Jesus Cristo. Transforma, bom Deus, os nossos caminhos de morte em vida. Traz a tua luz para a escuridão da nossa experiência e nos ajuda a reconhecermos no alto Jesus Cristo, porque ele subiu para poder elevar a cada um de nós também. E ajuda-nos a alcançarmos essa experiência. E muito obrigado porque este caminho se abre hoje, aqui, agora, neste momento, para cada um de nós. E cada um que entra nele, descobre a vida que há em Jesus Cristo. E não nos deixe sair desse lugar,
dirigindo-se para os mesmos lugares de onde viemos, mas tendo a certeza que onde chegamos é o teu reino que chega junto com a gente, daqui para toda a eternidade. Cuida do nosso coração e dos nossos passos a cada dia da nossa vida. É a oração que fazemos em nome daquele que é o caminho, que é a verdade, que é a vida. Aquele que subiu na cruz e que conquistou o nosso coração, Jesus Cristo. Em nome dele oramos. Amém, Senhor. Amém. Antes de nos despedirmos, deixa eu convidar rapidamente a Dicla, Leonardo, Aline, por favor, venham aqui. Queremos deixar com vocês uma pequena recordação desse dia especial para vocês. Por favor, que Deus abençoe bastante vocês, essa nova fase do relacionamento de vocês com Jesus Cristo. Parabéns, querida. Deus vai te ficar na semana que vem. Dica. Parabéns, querida. Deus abençoe. Recebam os nossos mais novos irmãos em Jesus. Eles vão poder receber um abraço de vocês ali embaixo, por favor. Não saia daqui sem abraçar alguém e dizer do privilégio que é compartilhar essa caminhada para cima com a pessoa que está junto de você. Vá em paz. Esperamos vocês nas próximas programações aqui da Nova Semente. Deus abençoe muito você.